times during the spring and summer. team liquid is is like the joker for me in the group, i think, because they had been playing really good in the past, like the last half year, have been looking pretty solid for them, but like these last two months, it hasn't been looking that great. Um, so i'm really looking forward to play against uh, team liquid or at least see how they play. it's a team we know. they've come really close to, to beating us, but they haven't beaten us yet. it always feels like they're going, coming closer and closer every time we face them, so we have to be at our best if we are uh, to beat them. Tem que estar no seu melhor mesmo device para poder vencer no Team Liquid Ele fez isso no primeiro mapa Nucky já finalizado Agora vamos pro segundo Aqui Mirage, Liquid contra Astralis Agora é o mapa de escolha Do Team Liquid, rapaziada Sou Vida. e comigo nos comentários para acompanhar a Liga Premier 2018 Temos o BCZ aqui Otávio Bocuse, fala BCZ E aí Bidão, tudo bom? Uma boa tarde para você Uma boa tarde para todo mundo que tá acompanhando a nossa transmissão é isso aí, cara. Eu de carequinha, você de Barbudo. A gente vai acompanhando aqui essa belíssima transmissão da E-League de 2018, cara. A Astralis saiu melhor no seu mapa de escolha e agora a gente vai ter a oportunidade de ver esse segundo mapa, né, cara? O que esperar? Eu acho que a equipe da Team Liquid vai, tão, vai vir tão bem, tão bem quanto veio no primeiro mapa, cara. Será que vai conseguir vir? Tão bem quanto, será que vai ser um jogaço? Tenho certeza, cara, tenho certeza, não tem jogo fácil. A Liga e a Premier são oito grandes equipes batendo por um milhão de dólares. sendo que Astralis e Liquid né, já garantiram pelo menos na quinta e sexta colocação, né? Porque venceram o jogo de abertura. Amanhã eu... tem. Oi, pode falar. Não, eu... <laughs> o taco aí, esse cabelo aí, tem que pedir um pouco emprestado do Twitch, cara. Desculpa. <laughs> Tá careca, realmente, né? Então eles já garantiram o quinto e sexto lugar, então já garantiram pelo menos 40 mil dólares aqui após vencer o primeiro duelo inicial, né? Enquanto o vencedor desse jogo vai direto pra semifinal, o perdedor do confronto ainda precisa jogar contra quem vencer amanhã. Né? Amanhã é o duelo entre Claudião, né, Cloud9 e MiBR, a equipe brasileira e estadunidense. O MBR precisa vencer o Cloud9 para poder continuar vivo no campeonato e pega exatamente o perdedor de Astralis e Liquid. Por enquanto, vai ser no Team Liquid, mas talvez os norte-americanos possam dar a volta por cima agora no seu mapa de escolha. Parecia que o jogo ia começar, mas é, provavelmente teve algum probleminha técnico antes do início da partida. Certamente, algo que a e league vai tirar de letra. Você quer mencionar alguma coisa aí sobre o mapa da Miragem? Cara, mapa da Mirage tradicionalíssimo, né? A equipe da Astralis teve uh, sempre uma Miragem tradicional, assim, muito bem posta, taticamente. Falando um pouquinho sobre os últimos confrontos dessas duas equipes, né? A Astralis, a última vez que enfrentou foi lá na SCS, né? A equipe da Team Liquid na Miragem foi um 16-14. Aí teve outra oportunidade para jogar na Season 7 Finals da Pro League. Perdeu por 14-16 a, a, a equipe da Astralis. Então, assim, sempre uma Miragem bem disputada. E vamos ver, né? Eu acho que é um pique um pouco arriscado, né? Por parte da equipe da Team Liquid, mas também você vai falar contra Astralis, é. que mapa que você quer jogar, né? É complicado, cara. É muito difícil, cara. Inferno, Mirage, Overpass, Dust 2, trem. Astralis é um time que tá muito bem, né? E os trabalhos em equipe, não. é um time de verdade, é um conjunto, não é só. O individual que resolve a parada aí. Se depender do individual, eles já tem o Clutch Master, os EPEX, tem o Device. É, ele que é o... Na minha opinião, sim. não sei se concorda comigo, mas o cara mais é, constante todos os tempos do CSGO, cara. Acho que sim, acho que sim. Eu concordo com você. Se o Coldzera continuar é, tão bem, né? Talvez a gente possa falar um pouco do Code, né? Mas com essa má fase também da equipe do bbr é, acaba perdendo um pouco... A força do caso, né? Vamos ver. A equipe da Astralis é uma equipe referência, assim, né? Desde a equipe, é, desde os tempos antigos, né? E, e foi se remodelando bem, né? Saiu Ki o Kiarb, chamaram a que e conseguiram se reformular. Saiu o Kerrigan, entrou o Glaive. Cara, foi uma equipe que foi se remodelando com a mesma base e foi dando certo. Não foi. Não sei, olha só que bacana o jogo de câmeras. Temos o início do jogo. 1 minuto e 50 de round. Agora uns 50, agora sim. Vamos pra partida. Vamos pro Pistol e andamento. Apresentando mais uma vez as equipes. Device, Magisk, Glaives, Zipex e do Pri. São os dinamarqueses contra a Elígena, Fly Nitro, Twist e também o Taquinho. Avança no caminho de rato. e Zipex tentando buscar o combate. Mas é o Device que abre o caminho. Mas ele toma na cara. O Zipex não encaixa. O Twist leva dois A cena nas costas do Pri, levando o Nitro, trazendo de volta o round. mas o Magisk... É pressionado, é atropelado. Vamos sair, Tia, controlado então pela aqui do Team Liquid que vai pro planche c 4 O Twitch expõe a bomba no chão, aberta ali em direção à base CT. Também foi um pixel bacana aqui a cabecinha, né? Vai ter visão também enquanto o Taco será pressionado. Ele já viu o do impediu ele de avançar para ali, mas entrou de marcha ré em cima do Glaive, permitiu uma eliminação. Não tinha ninguém controlando a ligação, talvez ele tinha. Uma intenção, uma ideia de que o Twitch estaria olhando para lá, mas o Twitch foi pra base inteiro. O Clayton agora chegando, já viu um cada um, na Fly pescou do Pri. E o Levi toma na jaca! É, round pro Tindico de três, eliminações pro Twitch, duas Fly. É isso, Mas É isso. A equipe da Tinlico sai aí muito bem nesse pistol. A equipe da Astralis tem que fazer ali uma surpresinha no rato, que acabou não dando muito certo, né? Vamos ver como é que vai se portar agora a equipe da Astralis. Tem dinheiro para fazer uma scout se quiser. E o Device, apesar de ter pego o primeiro, acabou sendo punido ali pelo Twitch. Vamos lá então, segundo round aqui desse confronto. Vamos ver então quem vai a vantagem. E também vamos ver também os tweets da galera. Vocês vão podendo participar com a gente utilizando a hashtag eLigBR. Vamos vendo aqui o que o pessoal vai ter para mandar, assim como o Device mandou essa bala que não entendeu. É nada o Nitro, cara. Que isso. O que aconteceu com o Lito? Ele foi deletado do servidor aqui no meio. Elige. Já vai se postando tweets aqui também. Vai ser um pouquinho de fora. Olha, o, o. Muitas mensagens aqui, né? Falando ainda sobre a NUC, na né, Hashtag LigBR. Tem a Clara mandando mensagem, o Matheus Feitosa fazendo perguntas, né? Perguntas um pouco mais trabalhadas, talvez. Fica um pouco complicado para responder aqui no meio de jogo Mas se tivermos um tempo, o BCC responde A Dupree agora de olho, eles e o Defesa, passa voando, o Team Liquid base do Dupreeh leva dois, a Molotov não queima O Northfly, o Device agora sozinho Tenta se esconder, mas é encontrado Pressionado por ambos os lados Eliminado Traz de volta o round do Team Liquid que já se mostrou ali pelo L Falta ainda Encontrar o Glaive E o Liquid vem à procura A caça do capitão Aqui na o capitão foi encontrado, foi eliminado. Naffly já traz ali o seu companheiro em direção ao site A. Ah, tem caminho livre para isso. O que podia recuperar algum armamento, né? tem armas dropadas ali no Bombsite também, mas por enquanto não. Vamos ver aqui agora. Twists para plantar C4. Bota a bomba no chão. Enquanto o que vem chegando de fininho, tentando segurar, tentando surpreender aqui os adversários com essa CZ. Smoke. Permite com que ele se aproxime um pouco mais, é exatamente isso que ele precisa com essa CZ, vai chegando agora, o Twitch tá escondidinho, sem dar o combate, pode ser atropelado, olha o Magisk, não, não acreditou nesse posicionamento, foi derrubado 2x0 pro Team Liquid. É 2x0 que quase acabou virando 1x1, um um, né, o Dupri jogou muito bem ali de Desert Eagle, conseguindo pegar duas eliminações importantes, o problema, Bidão é que a equipe da Team Liquid teve aí uma boa ideia, que foi ali justamente para avançar em cima do Glaive. O Glave acabou sendo pressionado, não imaginava esse tipo de situação, e aí, né, a passagem ficou excepcional. Vamos ver agora a vida round que teoricamente é mais tranquilo, né? Porque a Astralis não vai ter muito o que fazer. Vamos ver então se a Astralis vai criar alguma confusão ou se o Team Liquid né, consegue garantir esse round com tranquilidade. Naf já estreifando ali, buscando a informação dos Ipex. Device tá escondido para ele aqui. Vai ter a Molotov do Naf, a pressão para cima dele. E a eliminação concluída. E já levou os Ipex, chegando aqui pela ligação sozinha. Molotov queima o Magisk E a Liquid sim vai terminando aqui o round. Olha só, nem viram o Pri e tomou aquele varadinho malandro. 3x0 Liquid. É isso aí, 3x0 Liquid, no Echo, aí vai jogando demais os norte-americanos e a equipe da Astralis agora vai vir armada, né? O armado da Astralis é uma armada interessante, né? Porque eles vão ter ali grana, né? Para as bombas e tudo mais, como a gente consegue observar, e a WP no Device. O problema é que, pelo jeito, o Device vai vir ser colete, cara, o que pode ser uh, um pouco complicado nesse lado contra o terrorista, cara. Será que vai ser encontrado o Device ali? Mas ele tá de zero P, então pode tentar trabalhar na distância. e pegam Molotov e fazer fazendo avanço pelo meio. Tentando buscar adversários. Encontrou é Rush B em cima do Magisk, do Dupri, Dupri, e que não estão vendo nada. Elige conseguiu atropelar o primeiro. O que surpreende ali, mas o Taco já chegou na voadora pra cima dele. Vamos agora o Device chegando pelo mercado. Pega o Nitro de lado. Mais uma vez um vacilo né? Aquela... Sendo pego de lado o jogador do Team Liquid, dando uma oportunidade maior para Astralis. Twitch pressionado pelos Ipex, perde o duelo, elige a última pessoa viva. Foba, caindo nas mãos do Device. Taquinho foi eliminado também pelo mesmo jogador, se eu não me engano. Então, Astralis acaba garantindo o primeiro armado: 3 Liquid, 1 para Astralis. É, mas o round foi muito importante por parte da equipe da Team Liquid que conseguiu fazer o punch da C4 e essa passagem, né, Bida? É, tentar aproveitar ali as Mac 10 que tinham, né? E quando você consegue uma passagem tão rápida pro bomb site, bota a bomba no chão, você deixa ali, né, a pressão toda em cima da equipe CT para fazer o retake que não tinha lá muitas granadas. E um lado que seria favorável pra equipe da Team Liquid é que eles têm ali algumas granadas para jogar para dificultar o. O retake, né? O problema é que acabou sendo pego ali na Disney o jogador ali em cima e o Device puniu dois depois o terceiro, né? Então ficou realmente complicado para a equipe uh, da Team Liquid segurar né, esse retake porque uau, a equipe da Astralis com o Device foi muito boa no retake. Foi excelente, garantindo. Este round dinamarquês. O pessoal do chat está reparando na, na no adesivo do Fallen, né? Que tem na WP do Device. Acho que é o adesivo do Fallen na LG ainda, né? O Device que já admitiu que admira muito, verdadeiro, e assistiu muita demo do Fallen, principalmente no mapa da Overpass, né? para aprender como que o Fallen jogava e como que ele poderia melhorar. Né, algo que. Naquele major de Cracóvia, né, foi algo muito determinante uma vitória esmagadora do Astralis. O Fallen nem clicou, o Device pegou ele em todos os, todas as tentativas do Fallen. Tentar ir buscar, o Device já sabia, né, já antecipava já acabava né, com o Fallen. Então, muito respeito. O Fallen também colocou o adesivo do Device na Alpe, na sua própria Alpes. o Device que está ali com a LRP. Tentando pescar, vem as granadinhas aqui em cima dele, muito dano causado ali pra cima do jogador, com o vai pressionando, não inspirava pelo Glaive, Astralis permitiu o plant, mas já tem a vantagem numérica 5 contra 3 para eles, o Taco traz de volta com 1 um de HP, leva o segundo taquinho, mas agora é surpreendido pelo Magis que já estava na ligação aguardando. Você 4 pontos pega aberta, mas o não consegue segurar o... Incrível oportunidade, de dupla eliminação, sai com pouca vida o Glaive e já garante o desarme, era só esse abate né, tudo que precisava ali já era levar esse segundo jogador, mas não consegue, excelente aí para mais um ponto para eles, onde foi bom para o de plantou, tirou armamentos, mas perde mais um. É, perde mais um e a equipe das Astralis no comecinho do round, né, vida, fazendo uma decisão interessante de dominar o meio ali avançada, né, então eles fazem um Smoke e uma Molotov justamente para tirar espaço da equipe da Team Liquid, Team Liquid faz uma passagem ali pro site é, consegue botar a bomba no chão e a Astralis ainda assim fez o retake, né, um jogo bem pegado no começo, você vê, né, aquilo que você falou, uma equipe acaba sempre dominando a outra, né, aqui nenhuma das duas tá querendo que isso aconteça, cara. Então realmente é, sendo bastante agressiva aí as duas equipes para não deixar uma passar muito na frente não. Tá bonito de ver esse confronto aqui de líquido e de Astralis, mapa da Nuk foi bem equilibrado, né? você chegou agora, você vai poder acompanhar esse jogo mais tarde no YouTube da Gamers Club, né? A casa dos Bom. inclusive eu lembro para vocês que essa semana tá rolando Liga Pro da Gamers Club todos os dias aí a partir das 20 horas, né? Vão ter vários jogos ali os principais times brasileiros na competição. Aproveita, né? Times brasileiros em ação no Brasil, né? Falando de times brasileiros lá fora, tem jogo do BBR a ser transmitido aqui amanhã na Liga Premier. Você pode ficar mais por dentro no site da Draft5. Né? Escalação tabela aí, você pegar um pouco mais de informação. Elige. Nossa, o Nito já foi castigado, né? Deu a cara ali pela ligação. O Glaive estava esperto, pelo jeito ali, próximo da cabecinha. E nem dentro da Smoke, será, Ou será que tá dentro da ligação, o Glave quando buscou essa, essa eliminação, não sei, é o Sleepics. Opa, foi dar o um reload, ele acaba pressionando. O Naf leva o magício. o Glaive traz tá de volta, o taco seguro. Olha o avanço do Glaive. Enquanto o Pri também derrubava o Naf né, na descida ali do tapete. Vai se pesca taco vindo pelo L E aí, Elige sozinho de novo Tem a oportunidade do Clutch Dessa vez começa melhor, leva o primeiro rapidamente Vai ficar um x1, Elige tenta Encontra a cabeça do Dupree Garante o um round pro Liquid Quebra o econômico das Astralis 4x2 nossa, que round do Elige, cara, três eliminações no total e essas duas realmente decisivas, né, e essa ação dele ir pra cima do jogador do L é realmente incrível, né, porque uh, o Dupi imaginava a pressão primeiro, né, e aí o jogador do L tava vendido ali, não tava nem preparado, que era o device, e acabou sendo pego e depois a passagem estava fácil, Realmente, a equipe da Astralis agora tá numa situação difícil. Vai ter que fazer ali uma CZ com colete, alguns jogadores. Vai puxando uma Desert Eagle também. É, e o meio sendo bem explorado. É a situação de duplo eco para eles, né? Então tiveram que forçar tudo nesse round. Só os VPECs que estão um pouco mais econômico, Que não vai ter dinheiro para comprar no próximo. A equipe da Astralis é melhor e nisso, o melhor início possível Tirico de Olho Já busca o Magis. Mas chegou o Device da surpresinha. Olha agora aqui o Glaive. Tentando e conseguindo arrancar. A testa, né? O cabelo do Twitch ficou com inveja daquele topetão. Enquanto o Nitro é encontrado no meio da Smoke ali pelos Ipex. Vem a Flash agora para tentar atropelar o Dupreeh. A segunda bang foi excelente, mas a pressão não foi suficiente Ele pro Nitro. Ele acaba freando, valorizando um pouco mais sua vida, atingindo os Ipex e deixando ele sair com um de HP. Ontem tivemos alguns clutches, né? alguns rounds vencidos com um de vida. Pela equipe do Fnatic, se eu não me engano. Mas não será dessa vez que teremos essa oportunidade acontecendo. 5 a 2. Ponto do Liquid. Aproveitando bem lá o terrorista do seu mapa de escolha. A Liquid... Opa! O Taco não viu? Deu pra ver, hein? Deu pra ver o braço ali. E morreu na bomba. Olha a distância que tava. E morreu na C4 ainda. Ponto. <laughs> Dali. Realmente, o Vidão acaba não conseguindo, então, a equipe da Astralis aí esse round e acabou morrendo ali na C4 do jeito mais horroroso possível. Cara, tava muito longe. É, mas um de HP sem colete é isso. É isso realmente difícil, Vidão. Vamos ver agora o que, que a equipe da Astralis vai fazer nesse round. Geralmente a gente fala, né? De um stack em algum site, então você aposta 5 jogadores na A, 5 jogadores na B. Geralmente é a decisão, mas é, pelo jeito vão ser só 3 ali site da A. Vai falar um avanço ali pelo palhaço. É, rápido avanço por ali. Já caiu agora os dois que entravam. Tem um terceiro. É o NAF, saiu fora. Conseguiu a primeira nação Tem muita gente das trás por aqui, já preparado. O device tá marotando. Ninguém olhou ali, mas o Liquid pode fugir. O Liquid pode recuar exatamente é o que eles vão tentando fazer por aqui. Deixa, né? O Device permite que eles fujam, mas pode recuperar agora melhores equipamentos. Tem a K, o Device, tem uma outra K dropada dentro do palácio. E vai tentando resetar o round, mas olha o do Prindy, tá. Não é bem um reset, tem controle! A bala dessa, meu amigo do Leva o um segundo! E o Naf, com 17 vida, vai vencer esse duelo, mas não vai esperar os IPEX. Tá muito malandrinho pelo rato. Cai de cara do chão na FFly e o Astralis vence no econômico, PCZ. É que é outra, meu filho. O Dupreeh sempre com essa Desert Eagle consegue uns pontos incríveis, né? Lembra aquele lance da Overpass que ele fez no site da B e aqui. Cara, que quebradaça ali em cima da equipe da Team Liquid. E eu já tava aqui... Meu filho, eu me torcendo todo, porque o Device tinha deixado a oportunidade de passar ali, né? De abrir e matar os jogadores ali dentro do site da A. Mas ele foi esperto, vendeu ali a informação e a equipe da série conseguiu rotacionar no momento certo, né? Então, fantástico. Ponto então para a equipe dinamarquesa. Olha o Device. Tentou usar o corpo ali para bloquear aquela grana explosiva, né? Uma jogada, uma barrigada do Markeloff, ali para tentar impedir a Smoke de entrar. Não conseguiu acertar o. O pixel correto para fazer isso, a pouco passou direto e protege bem ali a região da janela. Lindo lance do Dupri. no seu lindo, né? Já diria o Coldzeira. Detalhe, né? A equipe da Team Liquid agora muda a forma de dominar o meio, vem pelo caminho de rato. meio pelo rato ali com dois jogadores, dois pelo Nisto do Meião. Um pouco mais tradicional. Vem agora a granada longa da janela do Nitro, né? Não vai ser ideal para posicionamento de tal o jogador, né? Obviamente ele não sabia onde estava o Dupri. E o Device, na verdade foi o Device que tava na janela e pescou o taco. Erraram a Smoke na janela. Agora o do Pri aparece. O Glaive também. Combate conjunto pelo meio. Vai dando certo pro Astralis. Aproveitando uma brecha criada pela própria Liquid. Smoke mal posicionada é um convite, né, cara? Mais uma vez, o Smoke mal posicionada é o convite para você olhar por dentro dela. O Device foi lá olhar. Tomou ali do Nafi que veio pela caverna. O Twist entrou agora. A ligação, mas tem que voltar, a c ficou dropada. Vai contra o do Pri escalando o Phelps. Acaba levando a vantagem do Pri. Ponto do Astrales. É isso, Bidão. Ponto então da equipe da Astralis. Team acaba vacilando ali no meio. E quem né, vacila acaba tomando, Bidão. Já diria. Justamente aí o ditado popular. Agora a equipe da Team Liquid vai ser reduzida a pistolas, vida. E a equipe da Astralis, né? Como é uma equipe é, bem centrada, né? Consegue punir nos momentos-chave. Cara, Team Liquid já fez a obrigação. 5 pontos do terra TR já dá para trabalhar muito bem. Mas daria pra fazer mais, né? Fica aquela vantagem do quero mais. E olha só a Smoke do Glaive ali, ó. É aquela Smoke que eu te falei da avançada. Muito boa, Smoke do Glave, né? Pra eles terem mais tranquilidade na hora de controlar o meião. Chegou ali o device, já marcou o caminho de rato também mais agressivo, Magisk. E é um espaço muito bom que o Assassin já tem de mapa, né? Um controle absurdo. A granada melhor ainda agora do Zipex na testa do Nitro. A Gaba se escondendo um pouquinho. O Free segura H.E. também para impedir algum avanço, né? Tem que ser perfeito. O timing dela para ser efetiva. E granada explosiva, cara, pode ser mais efetiva do que o Molotov ali, né? Porque a Molotov você... É, queimaria os jogadores, mas eles também podem ficar presos, podem esperar. Enquanto o HE tiraria a velocidade deles, daria dano instantâneo poderia surpreender muito bem. Agora a equipe da já vai tentar buscar o plant da C4, né? o mais importante para eles para ter ali um armado completo quem sabe até uma WP no Nito que está 1/7. 50 de vida vai chegando pelo meio, o device já encontrou com ele, já conseguiu eliminação, agora o avanço vai assim ser em direção A direto. Chama atenção ali da areia quanto o Glaive percebe a entrada, faz incendiária, faz flashbang, tudo pra ganhar tempo se o time chegar. Só que não comunicou pra eles, né? Tá cegando os próprios companheiros ali. 32 segundos pro final do round. E o Lico já brincando, né? De Scooby-Doo. Vai pra um lado, vai pro outro. Sai tentando correr. Vai tentar chegar na B. E o você já viu ali na passagem do meio, não? Não percebeu, pelo jeito, não percebeu Elige entrando na passagem? Mas aí todo mundo faz muito barulho. Do Pui agora sim vai ter aquela agazinha para fazer. Já acabou com o taco e já acabaram com o Naf. Os preensastos da distância dos Ipex Foi só mesmo para enrolar esse round Team Liquid sem chance alguma de garantir o ponto. É isso. Sem chance, se não consegue, Bidão A equipe agora da Team Liquid vai ter aquele armado. Faltou o punch da bomba, não deu certo. Vamos ver o que vai trazer aí, a equipe da Team League. A gente precisa sentar, conversar, tentar aí, pelo menos, fazer um round mais rápido. Não vai ter a AWP no Nitro O Nito que subiu, né? Jogou muito bem o primeiro mapa, mas tá apagado aqui nesse segundo. Uma AWP nele, eu acho que seria boa, hein, Bida? para tentar buscar ali uma entre kill ali no bomb site da B. Ou ali no jogador da janela rotacionando. Não vai ser o caso. Você então vai ter que trabalhar um pouco mais rápido em conjunto. <laughs> Debaixo das pernas ali passou essa Smoke, ali é gol, rapaz. O device tomou a canetinha. A Smoke de novo cai perfeitamente dentro do janelão. As não conseguem impedir isso ali, não consegue fazer o, o domínio que eles queriam. Da Fly, Twitch todo é mundo do Liquid mais posicionado aqui em direção a B, né? Agora o Na's vai voltar e em um avanço no site da a? Enquanto, opa, Nitro mostrou o ombrinho ali, viu o Magisk na boca da liga, comunicou pros seus companheiros. Não teve nenhuma troca de farpas por aqui, esperava o smoke da janela. Esperamos que o Liquid acertou ela, né? Pra garantir esse domínio. Enquanto o smoke da liga feita pela própria Agora a pressão é em cima do Moscou. O Device tava moscando ali, com puxando granada na mão. Ele já leva o Magic também. Zypex agora pesca um, mas é morto pelo Elige. O Nitro surpreende o Glaive. E o último vivo é o Dupri que não sabe nem o que fazer agora, preso no bom site E Vai sair, vai tentar castigar o Nitro. Uma um pouco mais difícil do que deveria ter sido ali pro Dupri. Consegue essa bate e já vem cercando ele o Elige, né? Quer garantir que ninguém guarde armas? A Liquid precisa valorizar, cara. Não, não dá, não é momento de, de castigar, eu acho, mas vamos hum, ver se eles conseguem. Se tirar do Pri, excelente. Mas eles precisam sobreviver. Olha a Elige na passagem, no avanço. Vai entrar e vai se livrar do Dupri. Sem nenhuma outra casualidade pro Liquid. Excelente para eles. Dado do Dupin, né? Meu Deus do céu, que balaço! Agora da e a passagem, né? Do mesmo jogador, cara. Pega ali o device com granada na mão. E aí, essa eliminação em cima do que quebra totalmente. A defesa da Astrales, né? Porque nem para ajudar essa passagem do L ele consegue, né? E aí depois o Bombsite tá vendido, elige ligou o modo hard e ficou muito mais fácil, né? E falando um pouquinho sobre o Twist, né? Muitas pessoas aí no chat tão vendo, pô, o Twist só joga contra a MBR, né? Contra contra que a Astralis não está jogando nada. Cara, isso é muito engraçado, né, vida? Como algumas equipes às vezes é, acabam trazendo um jogador muito mais. É, no foco, né? Do que em outros confrontos, né? Então, por exemplo, uh, o Taz né, aparecia muito contra a equipe da SK, o Twist jogou muito bem contra o MBR. Acaba sempre acontecendo isso e é até engraçado, né? Às vezes, pelo estilo de jogo, a forma que aborda o site naquela inferno, né? A gente vê uh, o bomb site da A, né? O Twist esbagaçando, foi foi triste, né? Exatamente, né? Eu, também o estilo do, do Astralis não permite que, um, que o Liquid domine o espaço, né? Deixa o. O é mais solto, né? eles prendem muito a região que ele pode trabalhar, e isso acaba complicando. Vamos ver o Glaive já chegando aqui na carroça. Enquanto a passagem era para B, o Nitro foi o primeiro a ser castigado. A C4 estava nas costas dele. Então, né, esses Smokes do Astral muito tempo, muito espaço e vai castigar o Elige também do Pri. O Elige queria recuperar a C4, não conseguiu. E agora, né? vai fazer o que? Taco o e o Naf, uma posição impossível para eles, né? Tem um corredor inteiro aqui, da bem protegido por um Smoke e Packs. Já tem um terceiro jogador bacana no um site, tem um quarto se aproximando, outro jogador marcando meio bem agressivo. Então a situação tá extremamente favorável para Astralis voltar a pontuar aqui e garantir o sexto round na partida. A WP do Prida no tiro. Tem M4 também tentando pescar o taco pensando duas vezes. É melhor não dar a cara, não. A estratégia era rápida né, para B. Ia ser dois jogadores pelo tapete B e três pelo L com velocidade, mas aquela smoke do Astralis estragou tudo. Que eles podiam. Que o Rico tinha em mente, né? Acabou não conseguindo bater o tio e o Teco, o Nitro falou: time, entra! Vamos passar ele, passar ele, passar ele, passar ele, que tô entrando B. Eu falei, não, tem uma Smoke aqui, como assim tem uma Smoke aqui? Não, não, é, não tem muito time que faz esse tipo de smoke, né? É o Astralis que é o grande diferencial. E o Grave vem a caça. Dez segundos faltando, ele pode encontrar aqui os jogadores, perder o momento depois que o tempo acabar pode ser fatal pro Team Liquid. Tem a oportunidade de fazer uma compra interessante no próximo round, se guardar essas três e vai fazer exatamente isso. Round perfeito para Astralis, não perderam ninguém. Confirmo aqui em alguns segundos, né? o ponto praticamente. É, a equipe da Liquid ligou o modo herói, que né? Teve que guardar e realmente essa passagem ali para Era interessante, uma tática muito boa por parte da equipe da Team Liquid, mas a Astralis ainda foi mais esperta. Ô Bida, a gente comentou, né, sobre lá no mapa da Nuke, né, o, a, que foi a escolha da Astralis, eles estão com nos últimos três meses com oito vezes jogado o mapa da Nuke, com oito vitórias, né? Enquanto a equipe da Team Liquid estava com uma estatística pior e acabou, né, a estatística prevalecendo, né? Já já eu falo um pouquinho sobre os dados aqui dessa miragem e o aproveitamento. Tá avanço do. Taco na frente, pescado pelo Device. De novo, tá Dark excelente para Astralis. Dessa vez nas mãos do Device. Setup vai sendo muito eficiente. GLAVE agora pode tentar segurar o Elige um pouquinho. Fazem as trocas de Molotovs. O GLAVE vai querer abrir enquanto o Device já leva o terceiro dele no round. O GLAVE busca o Nitro e o Elige. Agora é a vez dele, FICAR abandonado. 5 de vida, 1x5. Um aqui pode botar o tema de missão impossível. Porque guardar a arma com 1 um minuto e 15 contra cinco jogadores. <laughs> com o Astralis com grana também. É missão impossível para ele, cara. Vamos ver se ele consegue garantir alguma coisa, se ele sobrevive próximo round. Mas, em teoria, eu não sei que o Astralis ative o modo herói que vence no round, né? guardando todas as cinco armas de novo, que não faria sentido. O Elige será caçado e deve ser encontrado. Aguarda aqui agora algum avanço. O Glaive tá chegando ali de <laughs> E uma perninha do Erige sem chance alguma pro Jonathan fazer essa eliminação. É isso, 7 a 6 vida. Olha, o mapa da Mirage é o segundo mapa mais jogado da equipe da Team Liquid. Com nove vezes aí, nos últimos três meses, eles têm aí 45% de aproveitamento. Agora, por parte das trales, a equipe jogou menos vezes a Mirage, seis vezes somente, mas tem mais porcentagem né, de vitórias, 67%. Então. É, a equipe da Astralis aí tá melhor, apesar de ter jogado um pouquinho menos aí do que a equipe da Team Liquid. Hora do Pri, pescando o taco, já abrindo o caminho desse round. Vai levar aqui mais um Magisk, aproveitando o avanço do Mei. O leva um, o Nitro pesca outro. Começa a gostar um pouquinho desse round do Team E o gla vai continuar em encurtar distância. O Naf já tinha avançado. Pega agora cá Será que acerta aquela balinha? Se levar mais um jogador, a C4 pode ser plantada. está vindo pelo palácio Nitro. E a equipe das se reposiciona aqui, mas movimenta bastante, deve estar exposto. Quer deixar a C4 aqui? Conseguiu passar. Vai garantir o plant. Excelente round pro Liquid. Vai garantir o armado completaço no próximo ponto. Mas, será que consegue mais? Na Fly, escondidinho. Vai aparecendo os ipex por cima, do pelo lado. O Nash pode aparecer, pode surpreender. O dupli não tá nem um pouco ligado. Levou primeiro, mas não! A falta do colete ali acabou tremenda. O Nash afla o primeiro disparo e o Astralis faz a vitória da primeira metade, 8 a 6 para eles. É isso. 8 x 6, bidão. É. O Blade ali foi pego na Disney, mas o ipex chegou para concentrar tudo, né, cara? colete Master garante aí a vitória desse round. Cara, Aí que o Liquid acabou só marcando o avanço né, Das Astralis. A as Astralis tentou agressivar um pouco demais ali no meio. Será que eles, seria interessante eles tentarem marcar um pouquinho, né? E depois fazer ali uma outra jogada um pouco mais rápido, uma entrada e tudo mais. Vamos ver se as Astralis vai continuar repetindo esse ritmo de jogo. O problema de você jogar contra as Astralis não é só que é uma equipe uh, muito coesa e muito forte, mas também que muda o ritmo de jogo diversas vezes né, durante uma mesma partida. Então é realmente difícil você ler o que, que eles vão fazer. Campeões da baguncinha aqui, Astralis. Sempre bagunçando a cabeça dos oponentes. Cleve com 22 de AP, 28 de vida por o Então começa melhor o na no trabalho dos utilitários. Astralis não conseguiu combater pelo meião. Acaba desistindo já desse espaço. Então, Vamos o avanço da caverna por parte do Magis. Enquanto o Elige já domina toda a região aqui do L. Pode controlar ainda mais. quanto Espera na janela ali o Device. Pax vai dominando agora o tapete B. É o um duelo contra o Taco. Pode abrir o um round pro Taquinho. Pode ser muito bom pro Pax. Melhor pro Taco. Glaive no mesmo instante leva um. Mas olha o Elid. Encontrou o Device. Perdidinho. Enquanto o Glaive traz de volta mais uma vez o Dupli Pesca o Taco na entrada da B. E o Team Liquid acabou se separando demais e perdendo os jogadores muito que não poderia mais perder. Que tinha vantagem numérica. As tarefas o tempo todo. Vingando rapidamente, Nitro ele vai chegando pela ligação. Na flecha, aproxima dele, então ainda tem esse elemento de surpresa, ainda tem a vantagem numérica, por poder trabalhar com mãos dados os terroristas. Abriu o Glaive ali por cima, acho que não viu a passagem da ligação, chegou tarde demais, o Nitro pegou de costas o Magisk, vem pro plant da C4, com pertura. vai ser efetuada pelo Nerf Fly, bomba no chão, agora a vantagem vai pro Team Liquid, Glaive ainda na base, vai querer abrir, querer pescar, não viu ninguém, não sabe para onde fugir, os jogadores não tem informação alguma, o Nerf passou de um lado para o outro, mas o Glaive se escondeu. Depois a flash, enquanto vem aqui agora o Glave Viu, o Naf, pescou! Traz de volta o round! Clicou na C4, vai forçar a movimentação! O Nitro apareceu, vai tentar segurar! Levou o primeiro, agora é o X1. Escapou de mais um tiro. Nitro foge completamente do Glave strafeou, mas o Glave pesca ele! Nitro do céu! Acreditou que teria desarmando direto o Levy. O Levy não foi desses. 9 salva 6 Salvo aqui, né? Deveria ter ser punido, né? O Nito foi muito medroso. É, eu não entendi porque que ele foi dar a cara aí no final, né? Pensei é que ele já tinha pego a informação, acabou vacilando e é aquilo, né, Bidão? Um retake com duas AWPs é realmente difícil. Foi no site da a, que era o bomb -set mais aberto, mas mesmo assim acaba vacilando. E o nono ponto é real, a equipe da Astralis sai aí com um sorriso aí na cara, porque a equipe da t começou muito bem esse mapa, justamente o contrário que a gente viu né, naquela Nuki, né na qual a Astralis chegou, Começou ali botando em cima da mesa, né? Agora essa vez foi a Liquid que tinha começado muito bem. Tinha começado muito bem, não conseguiu segurar a vantagem. Astralis agora com seus nove rounds, assumiu um resultado bem padrão, né? Padrãozinho de miragem, 9x6 aí de CT. E olha lá, não venceu a Astralis uma partida desde setembro de 2017 o Team Liquid. Só que o Device falou em entrevista, né? Parece que cada vez estão mais próximos de conseguir fazer isso. E realmente, o último torneio mandou muito bem o Team Liquid, mas não conseguiu garantir essa vitória. Naf, aí na sua imagem, naqueles últimos momentos de concentração, enquanto voltamos à assim, segunda metade Pistol Round de andamento. Compra tradicionalzinha aqui do Pistol Round, né? É interessante esses dois kits de granadas por parte da Astralis, né? Geralmente podem, pode até fazer um kit só, né? Vamos ver como é que vai ser essa entrada por parte da Astralis. Smoke número 1 um ali efetuada por cima, ali em direção à NIP janela... oh, ligação. Smoke da cabecinha e agora o atropelo do bomb site. Passagem vai acontecendo, pode ter aquela flash na base CT. Uma estratégia mais do que manjada, muito conhecida e. Of. É garantido aqui o plant desse as astrales. O Liquid já sabia disso e vai trabalhar agora no redomínio. Só que olha só, o Zipex tem as duas flashbangs pro time dele trabalhar nesses avanços. A primeira flashbang já feita na base CT para controlar ali todo mundo. E a Liquid não vem. Nenhum jogador que eles passa Agora a segunda faixa dos Ipex. Entrar no bom site. Abriu aqui o Pixel. Procura o primeiro disparo. Precisa segurar bem entradas entrada. O Ipex não vai atingindo. O Twitch levou ele. Mas o Dupree, o Glaive aparecem. E o Astralis vai garantindo o round. na foi procura C4. Mas ele não tem nem o kit para desarmar essa bomba. Vai levar o Device. Mas é eliminado pelo Glaive. Mais um pistol para Astralis. É o terceiro, se não me engano, aqui dos quatro jogados. Cara, fantástica agora a passagem da equipe da Astralis, cara. Fantástica. É aquilo que se falou: um pistol manjado. Porém, né? A equipe da Team Liquid sabia que tinha alguma surpresa por ali. Porque essas táticas manjadas, acaba surgindo aí oportunidades, né? Então, a posição, né, de dominar a base T é muito forte. Team Liquid ainda teve essa leitura, foi tentar dominar ali pela jungle, pela ligação, mas não deu certo, não tinha o que te. É, de desarme acabou complicando todo o round. Agora o forçado Twist Scouts. Twist Scout, CZ em três jogadores, 5-7 na FIFLY. Do outro lado atrás de 3 umps, um MP7 e uma AK-47 tipo nesse ponto. A Gaizinha realizada na janela. Aguarda aqui um pouquinho, o device não fez o smoke ainda, agora sim. Realiza ela para dentro da janela perfeitamente. O do pre faz a sua e o controle do meio é, é dado, né? De, de bandeja Que o de não tentou dar o combate nem aquela scout, né? Tentou fazer seu caminho por ali. O taco sozinho na B. O que, que você está fazendo, tá? Tá inspecionando a CZ e a CZ ficou na frente de dentada dos jogadores do L, né? Aí, vai ficou olhando pra arma, não é hora de olhar a arma, tá? Olha é? depois do jogo, vai lá na e dá uma olhadinha nos armamentos, não é no meio da partida. Aí pirou o tá taquinho, não tinha muita chance de segurar um rush, ele tava completamente abandonado, mas aí a chance ficou nula, quando os jogadores entraram sem ele ter visão. E é só agora o acelerar, olha o chegou dando um tirinho, no twist no pulo, finaliza o jogador, o restante do já quer guardar as arminhas. Glavio. Ali com a sua up. mas é, é isso mesmo, né? Acho que o Lost Charles ainda tá querendo caçar, ele tá com muita submetralhadora. Vale a pena eles tentarem tirar mais um armamento do Team Liquid. É perigoso, entregar na mão uma submetralhadora aqui. Fica por isso mesmo. É isso, Bidão. Acaba ficando por isso mesmo. Agora a equipe da Team Liquid consegue ainda... Guardar uma dessas pistolas para trabalhar no próximo ponto. Cara, falando um pouquinho sobre uh, a forma que a Liquid vai ter que jogar nesse lado de CT, vai ter que ser apostando, bida, porque eles não vão ter tanto dinheiro para trabalhar, né, nesse primeiro armado. Então tem que fazer uma aposta. Vamos bater no meio, vamos fazer um stack, um site da A, <laughs> ou vamos colocar ali os jogadores mais para B. Vamos ver o que eles vão fazer. É o que Eu fez aí uma que coisa, foi o play. Play. falou, ó, não ruxa não, é eco dos caras. Calma aí, pode ser a Espera, Cavera. Para, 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 para. Foi isso que ele quis fazer ali. Só faltou o fone na testa. Obviamente ele não botou o botão direito do nosso querido. querendo. lindo trabalho. Leva o Elige, leva o Nitro. Naffly. busca os Ipex. E acaba recuando. Enquanto isso, Astralis agora vai entrando no bom site. Ah, o Taco e o Twist, a dupla TT do Team de vai pro chão. E o último vivo é o Nafffly. Que. Será que tá esperando ali o Dupree? Não, esperou por essa. Perdeu o AK-47. Deu na mão do jogador de colete. na, ali o Magisk. Errou o pulo, não pegou a AK. O Glave tenta e consegue recuperar antes dos seus outros companheiros. 12-6. Tem o holandês voador, tem o Magisk ali também, né? Com asas. Foi pulando, pegou elimina a eliminação em cima FLY. Cara, agora, Bidão, é aquele momento de sentar e analisar e fazer aí essa tática que... Eles vão trazer. Olha, a equipe da Team Liquid não pode jogar no padrãozinho: dois na B, um no janelão e dois na A, cara. Tem que fazer uma coisa diferente. Bota dois no L, bota três ali no bombsite da A. Cara, tem que agora inovar, porque você olha ali, os recursos não tem muito, não. Então tem que trazer uma coisa diferente. E, pelo jeito vai ser, vão ser dois jogadores no rato ali. Né? Não, na verdade, o jogador subiu ali no Phelps. É, o Magisk que antigamente era o Magisk Boy, né? Que significa menino da magia, né? Em dinamarquês agora é só magia aqui. Que já virou um homem. Olha o Elige sozinho marotado. Vai aparecer o Twitch atirando dois jogadores. A defesa do Liquid vai sendo excelente aqui no primeiro armado. O Astralis achou que estava abalando, mas o Team Liquid já tinha muita gente preparada para esse domínio no do bom site A. O Glaive, a última esperança, ele faz um avanço no meio da Smoke. Ninguém esperava por essa. Vamos ver se ele consegue surpreender o algum adversário. O Elige tá escondidinho apenas ali, o Glave vai aparecer. Atropela esse que tá sem capacete. Glave vai ter na um fly é agora, que vence o duelo. E é ponto do Liquid. Olha, Vidão. Agora eu fiquei com lágrima nos olhos, como diria o nosso querido Luquinhas. Lembrei dessa defesa aí que fez o twist e o Elige. Da defesa ali do FNX do sanduíche, cara, na época da Luminosity. Bons tempos. Bons tempos. E nós não sabíamos, vidão. Jogava demais a FNX ali. Jogou demais o Elite, também surpreendendo junto com Twists. Posição é básica, manjada, mas funciona muito bem. E a defesa ali foi redonda. equipe da Astralis agora reduzida. Aí há um armamento completo. Então não foi reduzida a nada. Não vai ter a WP, no device. Porém, são cinco AKs muito bem armadas. Começa o round com um granadinha ali no pé do Glave, né? Falou: Ó, oh, você que faz a gente sofrer normalmente. Dessa vez é a nossa oportunidade de te dar esse dano. Olha aí, 21 de HP, o Glaive. Ele vai se... Opa, na Smoke. Será que ele consegue finalizar o Nitro? Uma jogada bem interessante, né? Que os CTs estão aproveitando. Eles fazem essa Smoke da ligação que permite com que eles vejam a entrada do meio. Dá uma tranquilidade no caminho de rato. E muitas vezes eles fazem o avanço por dentro dela para tentar surpreender alguém no rato. O Device agora deu o combate no McFly, já viu mais uma janela, sabe que tá preso na direitinha o Nitro. O Dupri vai fazer a molotov, forçar a movimentação do Nitro, pega ele no pulo ali. Então, excelente a decisão. Meu amigo, o Device acabou com o Taco. A ideia do Liquid era boa, né? era um combate meio conjunto, mas não foi tão sincronizado, não teve as bombas bem efetuadas... E o Astralis soube se livrar. O Twitch faz a minha alinação, mas com isso ele se entrega, né? Se denuncia. Fala que tá no bom site da. A. Tenta fugir agora, viu? O device. Se preparou bem pra se enfrentar ele. Buscou o abate. Fingiu ter fugido em direção à caverna, mas fica por aqui. Pode ser uma surpresa, tô ele muito surpresa. O já viu. Mas perdeu a cabeça. Agora perde a sua também. O Twitch Não podia mais perder dinheiro. O Astralis garantiu o round 13-7. É isso. 37 vida agora a equipe da Team Liquid realmente vai ter que fazer uma defesa milagrosa, cara, porque a equipe da Astralis estava bem armada e eu não tinha noção né, que eles teriam tanto dinheiro assim, e fizeram justamente aquela passagem que acabou surpreendendo. E falando sobre a Team Liquid, cara. Eu tô achando que eles estão querendo jogar muito no básico esse lado de CT e, lógico, aquela defesa na A foi muito boa, apesar de manjada, mas as outras posições estão muito fragilizadas, né, cara? Então, aí que os já tá dominando o meio muito fácil, as pontas ali para B também tá funcionando muito bem, então vamos ver o que eles têm que adaptar aí nessa defesa. Que tem que acontecer agora, cara. Vamos ver se vai ter adaptação, eles não têm. Armamento é forçado do Team Liquid. Zipek já vai chegando na B, já passou o pelo L também. O Taco viu, esse, pegou essa informação, mas o que, que ele vai aprontar? Ele tá sozinho, cara. Deixar o Taco abandonado. mp apenas em mãos, ele ganhou tempo. Ele é sobreviver o máximo que pode. mas a cobertura chegou ali com o Nightfly caindo. Focou em outros espaços do mapa o Team Liquid. O encontra um ponto fraco da defesa. E pressiona com vontade, cara. Vai garantir o 14 quarto round. O Glaive com um de vida. E o Twists, o máximo que pode fazer é recuperar o AK-47. Fugir com ela nesse ponto. Esse round já tem dono. E ele é dinamarquês. É, apostou pro lado errado aí, equipe da Team Liquid. Vamos ver agora se vai conseguir tirar pelo menos algum armamento. É o Twists, bem difícil a situação dele. E o Nitro, 5 18. Vamos ver, 5/18 pro Nitro, né? Então, a gente viu no primeiro mapa o Elige, não conseguindo trabalhar tão bem. Tinha outro jogador com ele também que não, não tinha matado muito, foi o. Próprio Nitro? Não, foi o Twist, né? O Elige e que não tinha matado muito bem no primeiro mapa. Mas nesse segundo, realmente, o Nitro não consegue entrar na partida. De verdade, né? O Taco aqui na B também tá em apuros, né? Acho que deve estar tá com um, um frag baixo também, o Taquinho, mas. O que, que ele vai aprontar nesse tipo de round, cara? Não tem nem como, né, vida, Não tem como, tá tomando round muito rápido ali na B e não tem recurso, tava forçado. A equipe dele apostou pro lado errado. A situação do taco nessa defesa é muito complicada. Eu senti que faltou muito o lado TR, principalmente do Nitro, cara, e agora vai se complicando demais. 14 a 7, a galera, vai mandando mensagem pra gente aqui na hashtag, a gente vai agradecendo a todo mundo. É, o Henry Santos tá dando risada aqui do taco, né? Naquele lance que ele tava olhando para CZ. A Fernanda mandou aqui, primeiro dia de férias, curtindo a hashtag ELEAGUEBR com a Rafaela Alex. Tem aqui o Marcelo Kim também, esse domínio meio das trás com esse smoke avançado. Vai mudar o meta, dá muito domínio de mapa pro CT. É legal ver uma mudança no meta depois de abrir as, as skybox da miragem né? É realmente a primeira smoke de verdade. Controlar esse avanço do Nitro, surpreendendo, pegando ali o Pri mas o device Atrás de volta imediatamente. Zipex já leva o Taco também. Elige com sete de vida. Talvez não consiga aprontar muito. Não. Ele vai querer aparecer no meio. Mas foi de presente. De bandeja ali pro Device. Fly ainda leva o milhão da magia. Ou A magia em pessoa. Agora são oito match points. Astrales. pode confirmar o mapa da Mirage. Um tanto quanto mais simples do que foi o mapa anterior para eles. Cara, a equipe da Team Liquid tá tomando muitos sounds, né? nesse lado de CT. Eu acho que no, até ali a metade tava um jogo muito parelho, mas ganhar os pistols lógico, que ajudou para equipe da Astralis, né, como um todo. Só que aí a equipe da Team Liquid não conseguiu segurar, né, cara. Eu acho que aquilo que você mencionou lá no primeiro mapa, lá no comecinho do confronto, vida, o estilo de jogo, o plano de jogo que a Astralis veio para essa série MD3 tá realmente fantástico. Não tá dando chance para equipe da Team Liquid mesmo. E tá variando demais. Variando muito, sempre uma coisinha diferente da outra. Você perdeu o primeiro armado, tem agora atrás, Astralis. O leva dois, parecia só levar o primeiro. Consegue defender a entrada. O Team Liquid agora vai tentando se proteger. Tem a vantagem numérica. O Liquid pode permitir que o Astralis consiga o plant da C4. Né? Deixa eles gastarem as bombas aqui. E aí, trabalha no redomínio conjunto. Só que eles não tem e kit, BCZ. Apuros, ah, o tem smoke no taquinho, smoke no Naffly. dá pra isolar alguns posicionamentos importantes. Tem domínio da base CT também. Então tem essa chance agora. Agora o t mas não pode vacilar. Molotov no caminho, ele já leva o Magisk. Abertura do Pri agora, já mostrou a posição do Device também. Dupri tentando segurar, levou o Device, pescou o taco. E o último vivo é o Naf, sem espaço para erro. Ele é pescado e o Astralis não. Vacila do lado terrorista, mete um 7x1 no Team Liquid pra fechar aqui o confronto e garantir por dois mapas, né? Dois mapas a zero. A vitória em cima do Team Liquid está na semifinal da linha Primeira. É, um 2 a 0 muito expressivo por parte das trales. Muito bem postado lado dos TR. Jogando muito bem, cara. Muito bem nesse lado terrorista, realmente surpreendendo. E agora bota toda a pressão aí em cima. Né, da equipe da Team Liquid e dos outros times do campeonato, né? Porque quem passar para enfrentar a Astralis vai ter que estar tá muito bem, cara. Cara, tá gostoso de assistir o Astralis jogar, né, cara? Jogou muito bem né, no, nos dois mapas. Esse segundo, essa, essa, metade aqui foi uma aula de CS, né? O lado terrorista deles, incrível, cara, incrível de acompanhar essa equipe formidável que é o Astralis. PCZ... Esse confronto já acabou muito rápido, né? Ontem a gente, a gente teve só confronto de três mapas, né? Nós tivemos aí uh, os confrontos do grupo B, onde o Nato Vince, ele passou pelo Fanat por dois mapas a um, onde a FaZe Clock acabou perdendo mais portas por dois mapas a um. Hoje começamos o primeiro mapa acirrado, mas esse segundo aqui não deu para clicar os Team Liquid na segunda metade. Não deu, vida. Infelizmente não deu. A equipe da Team Liquid aí conseguiu tirar o MBR, mas depois. Acabou agora contra o Astralis, né? O peixe maior não deu muito certo. Vamos ver aí o que eles ainda vão trazer pra gente ainda nesse campeonato. É isso. Então é isso aí, precisa Valeu pelos seus comentários. Em que encerra por aqui a participação de.